equipamento de grande importância para a nossa região, vai beneficiar muito a nossa comunidade e a região. E a gente agradece muito o deputado Charles Fernandes por esse equipamento que ele nos deu, doou para a nossa comunidade, de grande importância mesmo. Olha, a população de Catité só tem a agradecer, o deputado tem empenhado bastante em relação à saúde, foi um dos deputados que mais disponibilizou recursos para a saúde no município de Catité, além de pá carregadeira, aparelhos para o NACOM, patrulhas agrícolas para o município. Então tem sido um deputado que tem sido muito presente em nosso município, tem ajudado bastante.